Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Gabriel Sakamoto, diretamente da página e também do canal do programa mais top da internet. E hoje é sexta-feira, mas Patrick, o que é hoje exatamente nesta sexta? Pós-feriado, né? Pós-dia de Nossa Senhora de Aparecida. Não, não é. Hoje é Nossa Senhora da Special Edition. E eu tô aqui pra falar do quê? Da dica do final de semana by Tangiers Club. Muito bem, sempre como de sexta-feira você está acostumado, sempre ao meio-dia nós trazemos um conteúdo diferente sobre Tangiers, lembrando a você que o Tangiers Club é patrocinador oficial do programa mais top da internet. Sempre com conteúdos envoltos de muito sabor, de muita intensidade, e hoje, já que eu falei da Special Edition, eu tô aqui para falar do quê? De mime. Mime que trata-se... Fala para mim, o que é a mistura de mime, Patrick? Mime, de menta, de mint. De mint? De menta. De lime. Então é o mime, né? O limão com menta. Só que o lime, né, no caso, é um limão verde, né? Não, o lemon já é o limão amarelo. E o lime já é o limão verde, aquele limão mais conhecido pra mim é o Tahiti. E pra você? Limão Tahiti. Tahitizinho, eu acho que é o mais conhecido de todos nós. Pra falar um pouco mais desse produto, o que você acha de conferir agora o nosso Hot Pack? Para você que ainda não sabe sobre a linha Special Edition, tem um vídeo aqui no canal do YouTube falando tudo sobre as linhas, né? Conheça as linhas de Tangiers, desde as linhas existentes, citando algumas que foram extintas e, claro, falando sobre a Special Edition, que é dividida aí pelas estações do ano. Estamos na primavera, que é uma época maravilhosa, o verão está vindo para aí, o verão está chegando, mas para falar de mime, de algo bem tropical, né? Esse limão, que ele é muito presente, desde o cheiro até o sabor, e aquela presença bem gostosa de uma menta, que não é tão forte, mas também não é nada suave. Você vai encontrar um fumo que é muito equilibrado, e essa palavra é muito interessante colocarmos aqui, que é o equilíbrio, né, entre algo cítrico e com o seu toque de refrescância. O que eu tenho para falar desse sabor? Simplesmente incrível. Eu que sou fã dos fumos cítricos, Patrick sabe que eu sou um super adepto dos limões, das laranjas, das tangerinas. Esse sabor para mim, cara, é sensacional. Limão presente do começo ao fim e também essa refrescância. Mas o mais interessante, o retrogosto. Sakamoto, do que se trata esse retrogosto? Aquele gosto residual que fica aqui na sua língua pelas papilas degustativas, fica uma coisa assim, bem cítrica. Não dá aquela amargada, né? Aquela amarrada na boca, né? Mas você sente um azedo principalmente na sua língua, não na boca. Então é um gosto muito bacana que você vai poder aí desfrutar também de estar tomando um suco de limão, no caso, ou enfim, de uma outra fruta cítrica, fazendo um blend bem interessante naquele momento que você tanto gosta, que é o seu momento Tangiers. Patrick, sugestões para mix que podemos fazer? Mais, eu acho que talvez uma orange soda, para a gente dar uma potencializada no cítrico, ou até uma coisa mais doce, com a picnic punch, que tem uma mistura de limão com a cereja, para dar uma elevada na potência do cítrico desse mix. Eu vou sugerir aqui para vocês a minha mistura. Eu faria uma mistura de mime com new raspberry, né? Seria uma mistura de framboesa com limão, que tem tudo para dar muito certo. E até mesmo uma coisa mais adocicada, o strawberry, né? O morango da Tangiers cai super bem nessa mistura, onde você vai ter o equilíbrio e a quebra do cítrico e doce trabalhando em conjunto e trazendo um sabor totalmente agridoce. Para mais informações, acompanhe o nosso programa toda segunda-feira a partir das 21 horas, 9 da noite, youtube.com/arguilicast e facebook.com/arguilicast. Ao vivo para toda a internet, para que você possa estar conectado e também acompanhando todo mundo do Arguile. Desejo para você uma ótima sexta, sábado, domingo, segunda a gente se vê, e muito obrigado pela sua audiência. Até a próxima. Um grande beijo, um forte abraço. Fui!